Ô, mano, nem o Renan chamou o que você tem do senhor. Senhor Formani, uma vida em estado gravíssimo, aí o senhor já saiu do local, socorrido ao PS aí. Regional. Por enquanto é nível de vítima fatal, percebe? Charles é o 5 do Guadalajara, rua Alcides Pegoretti. Próxima quadra. Três indivíduos estão com Corsa prata. Entra o carro. Com pneu de placa. VTR-203. A viatura 202 ao Copom. Eu vou encerrar com o senhor, Roca. Ali tem aí 400, ocupou?